decretamos. Mas já a situação já chama para isso? Já chama para isso. É só questão de dias para nós elaborarmos o documento e decretarmos, porque já temos aí mais de 500 notificações. Quando a gente fala de 500 notificações, imagina-se que muitas outras pessoas já adoeceram, não Existe uma procuraram o serviço. subnotificação aí gigante, né? Tem a Para cada um caso, acho que são subnotificação. oito, né, secretária? Uma Isso, vez que eu vi, né? Oito casos, né? é isso. E qual a importância de reconhecer que é um quadro de epidemia aqui na É, capital? isso facilita, em parte, a instalação de novos serviços, facilita a busca de recursos financeiros perante o Ministério da Saúde, facilita a contratação de pessoal, facilita as compras, em situações emergenciais, que às vezes, vou dar um exemplo aqui, não é algo rotineiro, porque quando a gente fala de compra emergencial, as pessoas acham logo que a gente está querendo dar um drible na lei de licitações. Mas não é algo normal de nós termos repelentes, por exemplo. Mas eu preciso fazer uma compra emergencial, porque eu tenho repelente, já está distribuído, inclusive, para gestantes. É, então falou ontem que a importância Temos das a gestantes distribuição poderem. para gestantes, porque já temos casos confirmados de Zika. Então precisamos ter um mecanismo de proteger essas gestantes. Mas o resto da população também tem que ser protegida. E aí nós estamos querendo comprar os repelentes para distribuir, principalmente, inicialmente, nessas áreas de maior concentração do mosquito.